Bem, meu nome é Roseane Barbosa de Oliveira. Hoje eu trabalho na indústria farmacêutica, mas sou enfermeira de formação, enfermeira oncológica. E o que me levou ao Valderi, eu já o conhecia. Ele é uma pessoa que eu amo de paixão. Já tinha colocado duas próteses em mim. E quando eu diagnostiquei o câncer, apesar de ser um carcinoma tubular in situ, eu optei por ser enfermeira oncológica na mastectomia bilateral. E o Dr. Paulo Aguiar queria a equipe dele, mas eu não aceitei e fiz questão de ser o meu amigo Valderi. Eu sou extremamente vaidosa e foi uma opção minha fazer a mastectomia bilateral, mas eu não imaginava o quanto isso ia mexer com a mulher, né? Apesar de ter amamentado, de já ter duas filhas, ser avó, mas eu não sabia o quão isso iria impactar quando eu tirei a faixa e vi que eu estava sem minha mama. E eu acho que a mulher, ela não tem noção do que as mamas representam, né? Eu tinha pouca mama, botei silicone antes, mas saber que não tinha mais nada faz uma diferença, assim, cabeça, como você vai se sentir, enfim. Quando o Valderi chegou, eu disse, meu amigo, minha mama está deformada. Ele, você confia em mim? Ele nunca tinha me visto chorando e ele se emocionou, você confia em mim? Eu digo, confio. E com 15 dias, quando eu retornei, as minhas mamas estavam reconstruídas. E o Valderi, não só como profissional que ele é, mas o ser humano espetacular que ele é, ele chorou junto comigo e disse, minha amiga, tudo que vem de você, nada mais me surpreende. Eu não esperava que sua mama fosse reconstruída dessa forma. Então, o Valderi, para mim, ele não é só um profissional. Ele é um amigo, um anjo, como eu mesmo já o disse. Então, essa Rose que você está vendo, em 2 anos, ela saiu de um sociopata, ela ficou desempregada, o meu pai morreu, diagnostiquei um câncer, minha mãe com 90 anos se internou com pancreatite na UTI, no dia da minha cirurgia, e no dia da minha cirurgia eu tinha voltado já a trabalhar 9 meses e todos foram demitidos, menos eu, que estava no centro cirúrgico, né? Mas o que é que eu quero dizer para você? Tudo se fez necessário, porque Deus é bom o tempo todo Ele é bom. E Ele não me queria daquele jeito. Eu só pensava nos outros, eu não pensava em mim. E abaixo dEle, aqui na Terra, nós somos as pessoas mais importantes. A gente vive sem tudo. Um dia eu ouvi isso de um grande amigo meu. Rosa, a gente vive sem pai, sem mãe, sem filho, mas nós não vivemos sem nós mesmos. E com a mão poderosa, Deus me reergueu. E hoje, eu sou muito melhor do que antes. Em todos os sentidos. Eu me acho a própria. Eu me sinto a mulher mais maravilhosa do mundo. Meu namorado, ele me valoriza muito.
Porque passar o que eu passei, nunca mais. Nunca mais mesmo. Você até brincou com o cadeado? Colocar cadeado em mim, não mais. Relacionamento abusivo, não mais. E quantas mulheres passam por isso? Eu sou uma mulher de muitas. De uma mulher com várias mulheres. Eu sou profissional, eu sou amante, eu sou mãe, eu sou avó, eu sou amiga, eu sou uma filha maravilhosa, uma irmã maravilhosa. Então eu só tenho que agradecer a Deus.